Aposto que você não consegue nos clonar, Colby. Eu aposto que sim, desafio aceito. Pra clonar vocês, eu tinha que saber exatamente onde vocês estavam. Vi vocês lambendo uma Lamborghini. E na Lamborghini tava escrito Mike Bisman. O perfil dele é verificado no Instagram. E ele é CEO da Lexvor Wireless. Então eu segui ele. E 2 horas depois ele postou essa história que vocês estão vendo agora. A localização dava na praia do Porto Bugari. Ficava 1 hora de carro. Então peguei o meu kit de clonagem e dirigi direto pra Bugari. Quando eu cheguei lá, eu vi a Lamborghini branca que vocês tinham lambido. Fui lá bem rápido e coletei o DNA de vocês diretamente das laterais daquela Lamborghini. Eu fui descoberto, mas eu tinha o seu DNA e voltei pra casa pra poder clonar você. De volta ao laboratório. Dessa vez eu queria ver o que aconteceria se eu infundisse 2 DNAs juntos em um único embrião. Esse é o seu DNA dentro da minha placa Aguilar. Depois eu coletei com sucesso aquele embrião. Vocês ficaram assim. Voltem pra ver como ficou.